Let the king of my heart be the mountain where I run. Às vezes eu gostaria que todo mundo, todas as pessoas pudessem te enxergar com a minha ótica, com as minhas lentes. Eu sei que todos que te conhecem te acham maravilhosa, isso é um fato. Mas na minha ótica você seria uma espécie de heroína da Marvel. Você é a personificação da bravura. Você sabe o quanto você é raçuda, guerreira. Te vi lutando tanto por nosso amor, só nós dois sabemos o preço que você já pagou. Te vi grávida 2 vezes. Como você fica ainda mais linda quando você está grávida. Te vi enfrentando luto também 2 vezes. Te vi abortando, mas também te vi dando à luz. Te vi de tantas maneiras, tantas maneiras. Eu assisti de camarote uma mulher guerreira, tão resiliente. E no meio disso tudo, te vi vencendo cada uma dessas batalhas. Te vi saindo ainda mais forte de cada uma delas, apesar das marcas e cicatrizes. Eu aprendo tanto com você, meu amor. Você nunca vai compreender o tamanho do meu orgulho por você. Você nunca vai entender o tamanho da minha admiração, respeito e honra por você. Você é tudo na minha vida. Tentando resumir os nossos 10 anos, eu posso simplificar em algumas poucas palavras. Força, resiliência, como somos resistentes ao choque e às adversidades que passamos. Persistência, gratidão, confiança, paixão e fé. Muita fé. Como passamos a carregar tudo isso em nossas vidas e o nosso casamento durante todos esses anos foi mesmo inexplicável. Eu não tenho vergonha nenhuma em dizer que você me mudou. Que você, com toda a sua sabedoria, paciência e amor, foi peça fundamental para Deus para que eu pudesse ser moldada. Não é novidade para ninguém aqui o quanto eu era uma pessoa difícil antes de casar. E no começo do casamento também. Lucas, como eu honro a sua vida. Como eu honro aquilo que você carrega. Você é admirável como homem de família, como trabalhador, como ministro, como líder, como esposo, como filho, como amigo e como pai. Você luta muito por nós. Seu coração é admirável, sua postura é indescritível. Seu posicionamento é formidável, a sua fala é honrosa. Você é digno do que você carrega, Lucas. E tem carregado com muito zelo e temor. Continue assim, não negociando seus valores e princípios, pois é dessa forma que você tem nos conduzido a ser a família e o casal que nós somos hoje. Então hoje, celebramos esses 10 anos e eu precisava dizer um pouco de quem é e foi o Lucas nesse tempo, nesses 10 anos. You are good. Oh, we've tasted and seen. Good. Oh, we've tasted and seen.